Bom, é isso aí, galera. Agora eu já troquei de roupa, já vim aqui porque eu tô curiosa para saber como é que faz para escolher uma bike ideal para poder pedalar, né? Já que eu tô afim de pedalar também, tem que saber direitinho como é que funciona. E nada melhor do que conversar com quem entende do assunto, né? Tô aqui com o Mauro para saber. Tudo bom, Mauro? Tudo bem, Cláudia. Legal, olha, bom saber que aqui na Rios Bike, com vocês, a gente fica tranquilo, tem segurança de saber qual é a bike ideal para quem quer pedalar. E tem essa história mesmo? É tamanho diferente, quadro, aro, sei lá, como é que funciona? Exatamente, Cláudio, acho que você tocou num ponto importante, porque existem variedades de pessoas que procuram a bicicleta. Desde aquele pai de família que quer uma bike para o seu uso de locomoção para o seu trabalho, uma pessoa que quer um esporte, um lazer, até quem quer realmente praticar o ciclismo como esporte e competição, né? Então, esse ponto é muito importante, da bike ideal. Porque tem a diferença, você que quer trabalhar com a bicicleta é um tipo de bicicleta, você que quer passear com a criançada, você que né, criança, jovem, adulto, tem várias utilidades, né? Exatamente. Então, aí a gente, além desse ponto do estilo de bike, né, o quanto que ele quer, ele vai utilizar essa bike, falando até em custo-benefício, existe esse ponto importante que é a questão da bike ideal em função do seu tamanho, né? Então, aí a gente entra num nível de detalhamento grande. Por exemplo, uma pessoa da minha altura, 1,78 m, depende também muito da geometria da bike que ele vai utilizar, da marca que ele vai utilizar, mas pode variar assim de um tamanho de quadro mountain bike de 17,5 a 19 para uma pessoa de 1,78, minha altura, por exemplo. Legal, interessante, diferente. E para quem um pouco menor, sei lá, 1,50 m, 1,5 m? Uma bike tamanho 15, 16, e aí você começa a entrar num nível de detalhamento grande. Duas pessoas da mesma altura, ela pode necessitar de um ajuste mais adequado na sua bike. Por quê? Duas pessoas de 1,78 m, ela pode ter diferentes tamanhos de cavalo, tronco, né? Então isso tudo influencia para que você busque o maior conforto do ciclista na utilização da bike. E além de tudo isso, aqui eles fazem um teste super bacana, que é o Bike Fit, é isso? Exatamente. O Bike Fit nada mais é do que esse ajuste fino de tudo que eu te falei, né? Então, é buscar o que a gente costuma falar. O ser humano, ele se adequa ao equipamento, né? Ele se adapta, não se adequa. Agora, a bicicleta é totalmente ajustável para que realmente o ciclista possa ter o maior conforto possível, né? Então, a gente entra num nível de detalhamento, justamente que eu te falei, duas pessoas da mesma altura pode variar na sua confecção da bicicleta em função disso mesmo, tamanho de cavalo, tronco. Aí vai entrar num nível de detalhamento, onde que o Bike Fit vai te trazer, onde você vai conseguir utilizar o máximo possível da bicicleta, no sentido de conforto, evitar lesões, né? Porque a pessoa que quer... Vamos imaginar, no modo geral, a pessoa que adquire uma bicicleta com o objetivo de um lazer. Uhum. Né? Então ela quer sair de casa e quer sentir prazer. Então se ela chegar em casa toda dolorida, toda lesionada, não vai servir para nada, pelo contrário. Né? Então o objetivo do Bike Fit é esse, adequar a bicicleta ao ciclista, de modo que ele possa ter maior conforto, evitando lesões, né? Porque uma bicicleta inadequada pode trazer lesões até gravíssimas. Né? E o conjunto de tudo isso, lá no final, vai aumentar com certeza a performance de cada ciclista. Com certeza, é a altura do banco que pega, é o quadro, é o aro da bicicleta, é o que você quer produzir quando você anda, se quer render mais, quer passear mais. E o legal é que aqui você encontra, além de todos esses artifícios para você pedalar bem, você encontra os acessórios e são inúmeros, né? Você tem muitos acessórios. Quem quer pedalar à noite tem muitas variedades em faróis também, porque tudo é segurança, né? Os capacetes, tudo, né, Mauro? Com certeza, toda a linha de segurança, conforto do ciclista. Então, a gente falando em segurança, temos sempre que pensar em capacete, luva, óculos, a questão de sinalização, que são os faróis dianteiros, lanternas traseiras, toda a parte de conforto, que são as roupas apropriadas para o ciclista, né? Que vão te trazer mais conforto na pedalada, tudo isso é um grande conjunto aí. Falando em roupa, eu adorei essa camisa que eu ganhei aqui, né? Maravilhosa, aqui da Rios Bike, para pedalar bastante. Material excelente, já digo, porque a gente está conhecendo um pouquinho agora desse mundo da bike, né? E a gente vê que é coisa boa mesmo. Aqui você vai encontrar tudo de qualidade.
tem que vir aqui na Rios Bike. Você traz a bicicleta se você já tem, já vem preparadinho, traz os acessórios. Se você usa sapatilha, traz a sapatilha para fazer esse teste. Se você não tem bike, quer comprar a bike, aí faria o teste aqui mesmo, já compra tudo aqui. Exatamente. Na compra da bike, a gente já vai indicar a bike adequada e com certeza já vai sair com ela aqui ajustada, pronta para pedalar. Muito bom, gente. É isso que agora a gente vai fazer. Bike Fit, para você conhecer e poder também fazer o seu teste depois se a sua bike está ideal ou não para você pedalar. Se não tiver ou se você quiser conferir isso mesmo, é só vindo aqui na Rios Bike. Vamos falar endereço, telefone para o pessoal vir até aqui? Vamos lá. Avenida Francisco Pereira Lopes, 1860, telefone 3307-7601. Mauro, muito obrigada. Já vamos falar aqui no nosso programa que logo, logo temos Caminho da Fé, é isso? Isso aí, programadíssimo e fechado, Caminho da Fé, estamos saindo em 29 de outubro até o dia 5 de novembro. Um grupo bem grande aí, vamos lá fazer esse cicloturismo aí. Do qual também estou fazendo parte, estou muito feliz por estar indo com eles para esse desafio. Nunca fiz uma coisa dessa, vai ser muito legal também para mim, um desafio pessoal, né? Um desafio familiar, tudo, né? Então, Caminho da Fé, a gente vai até Aparecida do Norte, é isso? São 540 quilômetros, mais ou menos? Exatamente, 540 quilômetros, a maior parte dele feito em trilhas, passamos por mais de 20 municípios, né? Pela Serra da Mantiqueira. Grau de dificuldade grande, mas vale qualquer gota de suor derramado, com certeza, você vai estar lá para comprovar. Eu espero chegar inteira para contar para vocês a aventura que foi, viu, gente? Mas é isso aí. Fique tranquilo, porque a aventura começa aqui, com a Rios Bike. Mauro, obrigada, obrigado, viu? Obrigado a vocês. E estamos aí, à disposição. Venha comprar sua bike, venha fazer parte desse time aí. Isso aí. Obrigado. Obrigada. Shake.